pessoal, hoje nós vamos aprender a fazer este lindo chinelo. Foi uma recomendação de uma amiga nossa, nós fizemos algumas modificações, o meio aqui tá diferente, parte de cima tá um pouco diferente, porque a gente fez uma adaptação, tá? Então, vamos aos nossos materiais. Nós estamos utilizando as pérolas cor de pérola mesmo, mas você pode colocar a cor que você quiser. Praticamente quase todos os tamanhos. Ó, eu tô usando a pérola 3, pérola 4, a 5, a 8, a 10 e a 14. A tesoura, agulha, alicate e fio de nylon 0,35 ou 0,40, ok? Esses são os nossos materiais. Se você gostou do nosso vídeo, dê um joinha, se inscreve aqui no nosso canal. E agora, bora trabalhar! Bom, pessoal, eu cortei o meu fio de nylon e aí nós vamos começar colocando 7 pérolas número 4. Então, ó, 2, 4, 6, 7 pérolas. Aí, eu vou pegar a pérola número 10 e vou entrelaçar. Entrelaçar é passar para um lado e o outro. Tá vendo que uma ponta tá aqui para a direita, outra ponta para a esquerda. Eu seguro nessa pérola 10 e vou puxando para o meu trabalho ficar centralizado. E aí, ele fica assim. Agora, eu vou colocar 4 pérolas de cada lado. Olha, 2, 4. Quando eu tô colocando as pérolas, a Darcy corre, porque vocês já sabem que é para colocar 4 pérolas. Então, quando ela estiver correndo, é só você dar o pause para colocar as suas pérolas, tá bom? Então, eu coloquei aqui no fio da direita, vou colocar 4 pérolas no fio da esquerda. 4 e 4. Agora, eu vou pegar as duas pontas juntas, vou pegar a pérola 14 e vou passar as duas pontas juntas, tá vendo? Ó, as duas pontas no mesmo sentido. Isso aqui não é entrelaçar. Entrelaçar, uma ponta tinha que estar para lá, outra para cá. Então, essa, sempre na pérola 14, a gente vai passar as duas pontas juntas. E na 10, a gente vai entrelaçar. Vai ficar assim. Então, agora eu vou colocar 7 pérolas em cada fio. Então, eu venho aqui no meu fio da direita e vou pôr 7 pérolas. 2, 4, 6, 7. Aí, eu vou virar, ó, aqui é o fio da direita. Tá vendo esse aqui, ó, da direita também? Esse fio de pérolas? Eu vou pegar essa pérolazinha aqui, ó. Essa última que a gente colocou. Eu vou passar nela e na minha pérola 14. Ó. Olha só. E tá vendo essa aqui? Passo nela também. Ó. Passei nessa aqui também. Tá vendo? Agora, o outro lado eu vou fazer do mesmo jeito, por 7 pérolas. Tá vendo que quando eu coloquei as pérolas, a Darcy correu o vídeo? Ela correu para poder o vídeo ficar um pouco menor. Então, aí vocês dão um pause, colocam as suas 7 pérolas e dão play de novo, tá? Coloquei aqui as 7 pérolas. Aí, o que eu vou fazer? Igual do outro lado, né? Aí, eu virei o trabalho, ó. Agora eu pus, ele tava assim, né? Eu virei assim para trabalhar melhor, tá, gente? Eu vou vir aqui nessa pérolazinha número 4, volto nela e na 14. Só que aí eu volto nessa aqui também. Nessa pérolazinha aqui. Também. Ó, voltei nessa. Então, agora, nós vamos colocar 3 pérolas de cada lado. 3 pérolas.
Três pérolas. Agora eu vou pegar a pérola 10. A pérola 10 eu vou entrelaçar. Sempre na pérola 10 eu entrelaço. Então, esse fio aqui fica para direita e esse para esquerda, no sentido contrário. Ó, as pontas estão em sentido opostos. Pego aqui, puxo. Ficou assim. Agora eu ponho 4. Porque eu conto, ó, como se essa já fosse um, ó. Um, dois, três, quatro. Essa aqui já tava. Então, como não tem nenhuma aqui, eu vou colocar 4. Agora de cada lado. 4 e 4. Agora eu pego a pérola 14. A pérola 14 eu junto as pontas e vou passar tudo no mesmo sentido, assim. E puxo. Ficou assim. Agora eu divido aqui. Vou pôr 7 pérolas. 7. Aí eu venho aqui nessa pérolazinha aqui, nessa 4. Venho na 14 e venho nessa daqui, ó, nessa aqui, só nela. Vou fazer do mesmo lado, eu vou virar só para ficar mais fácil para mim, tá, gente? Trabalhar com a direita, porque eu sou destra. Ponho 7. Aí eu vou voltar nessa daqui, na 14 e nessa aqui. Olha que bonito que tá ficando. Agora a gente vai colocar, como já passou em uma, ó, de cada lado, então a gente vai colocar só 3. 3 de cada lado. Pego a pérola 10. A 10 eu entrelaço, ó. Uma ponta para um lado, outra ponta para o outro. Agora eu vou colocar 4 de cada lado. Então, eu pus 3, agora eu ponho 4. 4. 4. Pego a pérola 14 e na pérola 14 eu passo os fios juntos, no mesmo sentido. Tá vendo que tem uma sequência? Então, a gente vai continuar fazendo para dar a volta na nossa tira do chinelo. Eu volto aqui quando estiver essa parte já pronta e mostro para vocês quantos a gente vai ter que fazer, tá bom? Bom, pessoal, eu fiz um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6 da pérola 10. 1, 2, 3, 4, 5 da pérola 14. Agora, eu corto o fio de nylon, né? E vou passar aqui assim, ó, nessas pérolas 4, aquelas 7, né? Primeiras que nós colocamos. Aí eu venho aqui, junto as pontinhas, para centralizar. Agora, eu vou pegar, entrelaçar aqui na minha pérola 10. Aí, eu vou passar nessa primeira pérola. Tá vendo? Eu passei só nessa. Mesma coisa do outro lado, eu passo na primeira pérola. Ó, passei só nessa. Vou colocar 5 pérolas número 8. Agora, eu vou trabalhar só com a pérola 8. 2, 4, 5 pérolas número 8. Venho aqui embaixo, vou passar essa aqui da 14 e venho nessa aqui, ó. Nessa pérolazinha, ó. Tá vendo? A da 10 é que vem antes, essa aqui, tá? A mesma coisa em cima. Vamos colocar 5 pérolas número 8. Você pode fazer com a 6. Aí, com a 6, você vai ter que colocar mais pérolas, tá? Mesma coisa aqui, ó. Antes da pérola. 10. Ficou assim. Aí eu vou entrelaçar aqui na pérola 10. Vou passar nessa primeira pérolazinha, número 4 aqui, ó, na primeira. Ponho 5 pérolas número 8.
Aí eu vou vir aqui, ó, na pérola que vem antes da 10. A mesma coisa do outro lado. Vou passar na da frente, nessa aqui, ó. Ponho 5 pérolas número 8. Aí eu vou vir aqui, ó, nessa pérola antes aqui, ó, da pérola 10, nessa 4 aqui. Olha que lindo que tá ficando. Entrelaço na 10. Ó, e já passou na frente, já passou nessa perolinha, ó, entrelacei e já passou nessa. Vamos passar já nessa aqui, então. 5 pérolas. Vem aqui nessa última aqui. 5 pérolas, número 8. E passo nessa aqui, ó. Antes de chegar na 10. Oxe, ele já passou e já tá entrelaçando. O que que eu vou fazer agora? Ainda dá para eu fazer mais, mas eu vou fazer um arremate só para vocês verem quando precisar fazer um arremate. Olha que lindo que tá ficando. A gente faz assim, ó. Eu passei o fio para cá, vou dar 3 nozinhos, 4 nozinhos desse lado. Corto. Vamos pegar mais um tanto de fio. E aí, eu passo aqui, ó. Tá vendo? Passo ele aqui. Passo nessa primeira perolinha aqui, ó. Vou continuar o meu procedimento. Igual eu tava fazendo antes. E nesse lado eu passo nessa. Junto as pontinhas aqui. Aí eu vou colocar 5 pérolas de um lado. Venho nessa e passo aqui. A mesma coisa do outro lado, 5 pérolas. Venho aqui, passo nessa. Entrelaço na 10 e continuo fazendo do mesmo jeito que eu estava fazendo anteriormente, tá? E aí, depois é só finalizar aqui. Ah, vamos fazer essa então, já que já tá finalizando. Bom, pessoal, então eu cheguei aqui e para finalizar, eu posso passar aqui na minha pérola o 10. Vou fazer os meus nós. Vou jogar do outro lado. Puxo aqui e corto. Muito bem. Tá feito, é legal que isso aqui dá pra fazer até uma pulseira. Ui, dá pra fazer até uma pulseira, olha que legal. Uma pulseira bem bonita. Agora, nós vamos pegar mais uns 60, 80 centímetros de fio. Vou colocar 7 pérolas, como se a gente estivesse começando, né? 7 pérolas, 4, 3, 6, 7. Aí, eu venho aqui na pérola 10. E entrelaço. Aí eu vou colocar 4 pérolas número 4 de cada lado. Passo as duas pontas na mesma direção na pérola 14. Vou colocar em um dos fios 7 pérolas. Aí eu venho aqui, ó, nessa anterior e na 14 e nessa primeirinha aqui. Faço a mesma coisa do outro lado.
Muito bem, aí eu vou colocar três pérolas de cada lado, entrelaçar na pérola 10 e mais quatro pérolas de cada lado. Ficou assim. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar essa parte aqui que já tá feita. Ela tem, ó, um, dois, três, quatro, cinco pedaços, né? Então eu vou pegar o do meio. Nesse do meio eu tenho cinco pérolas. Eu pego a pérola do meio. Vou entrelaçar meu fio nessa pérola do meio. Poderia colocar de um lado só, dar os nozinhos e arrematar? Poderia. Mas é que como eu ainda tenho que fazer uma parte ali embaixo, por isso que eu quero fazer no mesmo fio. Ficou aqui assim. Dois gominhos aqui, dois gominhos aqui. Fiz no do meio. E peguei, ó, duas pérolas pra cá, duas pérolas pra cá. Entrelacei na do meio. Aí, vou descer até essa pérola 10, tá? Já tá um cabedal bem bonito, né? Eu vou passar aqui, ó, porque eu vou, não quero entupir essa pérola, tá? Só cortar. Olha só como ele já tá bem bonito, só desse jeito aqui que já dá para você aplicar, fazer um chinelo bem bonito. Então, vamos continuar. Agora, gente, a gente vai cortar aqui nosso chinelo. Esse aqui é uma Havaiana Slim, tá? Olha, eu tô cortando aqui assim, tá? É como se eu estivesse dando aqui no meio, meio centímetro. Tá? Agora, esse lado aqui, que é o lado de dentro do chinelo, eu vou cortar 5,5 cm. E aí, eu vou emendar essa parte com essa. Deixa eu deixar essa parte retinha. Isso é para um pé 37, 38, tá, gente? Se for 39, 40, você vai cortar uns 4,5 cm. Pega um tanto de frigideira, pode ser uns 80 centímetros. Põe a linha na agulha. Em uma das pontas, dá três nozinhos. Eu vou cortar o excesso. E vou costurar. Sempre de cima para baixo, para o nó ficar na parte de cima. Eu venho aqui e ajeito. Agora eu vou passar entre essas linhas. Uma delas, tá? Não precisa ser entre todas, não. E vou fazer os arremates. Então, eu passo entre a linha, passo por dentro, puxo e corto. Bom, pessoal, eu pus a linha na
agulha, deixo uma pontinha curta e na outra ponta eu vou fazer os meus nozinhos. E puxo de novo. Corto e deixo uma pontinha e vou começar a costurar. Sempre para cima da tira do chinelo, tá? O nozinho nunca pode ficar embaixo, porque senão ele machuca o pé. Então, eu venho aqui, ficou o nozinho aqui em cima. Aí, eu vou vir aqui, voltar para cima e vou prender. Vou prender essa pérola. Prendo ela aqui. Pego essa aqui e prendo aqui. Olha, arranhou minha unha aqui. Vixe. Aqui para prender, tanto para prender quanto para você fazer, você pode usar o nylon 35 ou 40, tá? Se for muito fino, aí ele arrebenta, não é bom utilizar. Estão vendo que esses aqui eu estou prendendo uma por uma. Agora, e pego a pérola número 10. Ficou assim. Agora, nós vamos subir e fazer o arremate. Passo na 10 de novo. Fazer o arremate aqui, ó. Não tem perigo de ter nó perto do dedo. Eu faço assim, ó. Passo aqui. Aí, formou uma voltinha, né? Passo aqui dentro. Nem sei quantos nós eu já dei, mas uns 4 é o suficiente, bem apertadinho, de 3 a 4 é o suficiente. Puxo bem, aí eu venho aqui na pérola 10 de volta, puxo aqui, condo meu nozinho e corto. Agora eu vou aplicar aqui, nós vamos pegar esse que sobrou, vou fazer 1, 2, 3 nozinhos, de novo faço os meus nozinhos. Vou aplicar aqui agora, no meio mesmo. Nozinho para cima, volto aqui próximo. Vou passar aqui na pérola número 8. Aí, eu venho aqui e prendo. Eu dou espaço mais ou menos do tamanho da pérola número 8. Aí, eu prendi essa, eu volto aqui um pouquinho para trás dela, eu faço como se fosse um pouquinho na diagonal, tá? Passo nessa outra, venho aqui e prendo. Volto aqui, passo nessa 8, aí eu venho aqui. Passo nessa 8 e prendo. Eu não posso prender todas iguaizinhas. Ela tem que estar essa tá um pouquinho para baixo, né? Então, nós vamos prender assim todas as pérolas 8. Aí eu venho aqui, dou um espaço maior, né? Então, nós vamos prendendo todas as pérolas número 8. Ó, a quinta pérola é sempre mais lá em cima. A terceira, né? A pérola do meio é sempre mais lá em cima. Ó, tá vendo? Ó, foi subindo. Então, a gente vai prendendo assim. E aí, quando chegar no fim, eu ensino pra vocês como é que a gente faz o arremate, tá bom? E
E aí, o outro lado depois, só fazer igual. E aí a gente faz por final a parte de cima. Quem quiser fazer, quem achar, não, assim já tá bom, eu acho bonito assim, fica só assim. Então, a gente vai prendendo ela a toda a pérola 8. Aí quando chegar aqui, ó, no fim, eu venho com vocês pra gente terminar. Prendi essas pérolas número 8, aí eu vou subir aqui e vou prender essas três pérolazinhas. Onde eu desci, eu vou subir próximo, tá? Ó. Passo aqui de baixo. Fez uma voltinha, passo dentro da voltinha, dou um nozinho. Quatro nozinhos, volto aqui e corto. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, tá, pessoal? Já preguei, já dei os nozinhos, tudo. Vou voltar aqui para cortar. O que que acontece? Eu coloquei no pé esse chinelo e não gostei dessa parte aqui, não ficou legal. Então, eu vou modificar essa parte aqui. Eu vou tirar esse pedaço e vou refazê-lo. Eu vou falar para Darcy já cortar, não mostrar para vocês como é que a gente fez isso aqui, para não atrapalhar. Vou refazer aquela parte que não ficou legal. Então eu passo aqui a agulha nessa pérola, a 10, né? Vou passar na 4 e nessas três pérolas número 8. Aí, aqui do outro lado eu faço a mesma coisa, passo na 4 e nas pérolas número, nas três pérolas número 8. Aí, eu vou colocar 5 pérolas número 4. 3, 5. Uma pérola número 5 ou número 6. Mais 5 pérolas número 4. Vou vir aqui, ó. Tem a primeira, na segunda pérola, eu venho aqui, ó. E passo até a pérola número 4 aqui. Ficou assim. Aí, eu vou voltar na 8, não aqui na 4. Porque é essa pérola 4 que vai travar o meu fio. Isso, passo uma pérolazinha só. Ficou assim, aí eu passo nessa pérola 4 e na pérola 10 aqui do meio. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Então, a gente começou com 5 pérolas número 4, né? Uma pérola número 5 e mais 5 pérolas número 4.
cozinho e corto. Agora vamos fazer a parte de cima. Eu pus a minha linha na agulha, eu vou vir aqui, passar no fio, tá vendo? E vou fazer os meus nós. Passo nessa 8 e começo tudo novamente. Então, no começo eu ponho 6 pérolas número 3. Volto aqui na 8 e passo na 8 da frente. Agora, 5 pérolas número 3. Passo nessa, 8 e na 8 da frente. 5 pérolas número 3. E assim a gente vai fazendo por toda a volta aqui, a parte de cima do nosso chinelo. Quando chegar lá no fim, a gente arremata. E a gente volta aqui para arrematar. Bom, pessoal, coloquei aqui os 5. Aí eu venho aqui nesse último. Aí é só vir aqui. Formou uma argolinha, eu dou um nozinho aqui de arremate. Novamente, passo aqui e corto. Tá finalizado o nosso chinelo. Olha que lindo que ele ficou, não é? Muito requinte no chinelo de pérolas. Espero que vocês tenham gostado e até uma próxima.